Picop tá alcançando a dama riba Caracas vai ver. Dama da domingo de hora dia noite lado com a surco um acidente riba Caracas vai ver. E não um dama que vai para cruzar a caia não põe mais bom atenção no tráfico. E é que dá alcançar para um veículo. A vai público nem para mais observação médico e a pedir presença de polícia e tráfico. Mas ainda por continuar com a investigação.